Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos à live da Anagro. Hoje o nosso tema é super interessante. Muitos produtores pediram e está aqui o grande momento. Hoje o nosso convidado é super especial e eu quero aproveitar, né, antes da gente iniciar, quero agradecer a todos vocês que estão conosco, tá? Aproveitem a live, vão mandando as suas perguntas, as suas dúvidas, sugestões aí nos comentários que a gente está vendo tudo, acompanhando junto com vocês. Eu sou a Stefane e desejo a todos uma ótima live. Hoje o nosso convidado super especial é o Justino. O Justino, ele é engenheiro agrônomo, doutor em genética, em bioquímica, e além disso, ele já passou por grandes empresas, como por exemplo a Dekalb Agrícola, Monsanto, a Limagran, e hoje ele atua como consultor de tecnologia e palestrante na cultura do milho. Justino, muito obrigada por estar aqui conosco hoje, seja muito bem-vindo. Ok, obrigado, Stefani. Obrigado, Anagra, e todos os participantes aqui dessa live. Agradeço por estarem presentes, por estar apresentando. Eu me formei, um leve histórico meu, me formei em Santa Maria, na Universidade Federal de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Eu sou natural de Santa Maria, então se você vê um sotaque meio gaúcho, você já sabe o que é, né? Formei engenheiro agrônomo, fiz especialização em genética e biotecnologia quando eu trabalhava na Dekalb em Passo Fundo. Eu fiz mudei para Uberlândia, aí eu fiz a parte de doutorado em genética e bioquímica, trabalhando sempre com a qualidade de grãos em milho. Então, eu tenho um mestrado e um doutorado em qualidade de grão de milho. Como eu atuo consultor, eu dou muita palestra sobre qualidade de grão de milho e sempre dou assistência na parte de ocorrências nas lavouras de milho, doenças, pragas, nesse caso a cigarinha, que é um inseto, e também vírus e bactérias. Então, essa parte que eu atuo na cultura do milho no Brasil como consultor. Essa seria a minha rápida apresentação para vocês. Bacana demais, Justino. Quer dizer, então, que a gente tem um especialista com a gente hoje, que entende tudo sobre a cigarrinha. E eu estou super animada com essa live. Tenho certeza que o pessoal também vai ser uma live, né, de grande valia para todo mundo. E eu acho que a gente pode começar já falando sobre a praga em si, sobre a cigarrinha. Justino, eu acho que você poderia começar explicando para nós, né, o que que é a cigarrinha do milho e quando ela foi identificada no Brasil. Bom, a cigarinha não é um inseto, uma praga recente. Ela deu piques, então eu tenho o slide aqui. A primeira vez que foi constatado cigarinha foi em 1945, no Texas, o Corn Stunt, que é o espiroplano. Depois, 1950, no México, 1970, no Brasil, em duas épocas. E ela praticamente foi definida assim como uma praga no milho realmente, uma doença, mais precisamente, porque o espiroplano fitoplasma, ele não pertence nem ao fungo e nem à bactéria, ele é um meio dos dois. Então, em 1986 foi fixado esse denominado com esse nome hoje que é chamado, né? Que é popularmente Corn Stunt, o espiroplasma, e fitoplasma, né? São esses dois os primeiros que foram identificados. Ok. Justino, e como que essa praga, ela transmite doença para a planta? Como que ela afeta? Como que ela atua na lavoura de milho? Bom, só acrescentando assim, a cigarinha é um inseto sugador, né? Deixa eu ver aqui um slide, vou colocar um slide dele aqui. É um inseto sugador e a maneira que ele transmite é quando ele suga a seiva da planta. Quase todo inseto sugador, os hemípteros, os percevejos, a cigarinha e outros sugadores, eles têm uma saliva que dilui e facilita a sucção.
Então, quando ele coloca essa saliva para facilitar a sucção da planta de milho, ele introduz o vírus que está nele. Então, para você entender um pouco também, é assim, na sucção, ela tem que estar contaminada. Se ela não está contaminada, não quer dizer que tem cigarinha na lavoura de milho e as plantas vão pegar a doença. É parecido com a dengue que vocês popularmente vê falar seguido, aí, dengue. Né? O mosquito Aedes aegypti só vai transmitir a doença se ele está contaminado. Ele pode estar lá, pode picar vocês, se ele não tiver o vírus da dengue, não vai transmitir. Mesma coisa a cigarinha. Ela só vai transmitir doença na sucção se ela estiver contaminada com espiroplasma ou fitoplasma. E a risca é que são 3 vírus que ela transmite. Na verdade, são 3. Então, como que ocorre a transmissão? Na sucção, em qualquer estágio da planta. Então, quando ela sugar a seiva para se alimentar, ela transmite o vírus que ela está contaminada ou não transmite nada, né? Se ela não está contaminada, ela não transmite nada. Então, isso é muito bom saber, porque eu trabalhei no Mato Grosso 5 anos. Lá em Sorriso. E tinha muita cigarinha lá. Do 2016, 2017, 2018. E eu falava sempre para os meus colegas, a hora que essas cigarinhas ficarem contaminadas, vai ser um Deus nos acuda aqui no Mato Grosso. E não aconteceu. 19 já apareceu, 20 foi muito, 21 mais ainda. E a tendência é só aumentar. Por que eu falava isso? Porque a região do sudoeste goiano já tinha muita cigarinha contaminada que transmitia para os milhos suscetíveis. Então, isso mostra bem que o inseto tem que estar contaminado. Justino, e quando ele está contaminado, quais doenças ele transmite para a planta? A transmissão da cigarinha são 3 fungos, né? O espiroplasma, que é chamado de enfesamento pálido, e o fitoplasma, que é chamado de enfesamento vermelho. Então, esses dois são muito fáceis de você verificar no campo. Como que ele fica pálido, né? Eu gostaria de buscar aqui um slide, nesse aqui, como eles atuam. O espiroplasma, ele é chamado espiroplasma porque ele é tipo uma espiral. E o fitoplasma é tipo uma massa. O que que eles causam? Eles causam entupimento no deslocamento dos fotossimilados, né? Tanto o fitoplasma quanto o espiroplasma. O espiroplasma entra na célula, começa a encher muito a célula e dificulta o translocamento dos fotoassimilados da célula para espiga, ou para a planta, em geral. Então, quanto mais ela crescer, mais vai aparecer o sintoma. Se ela tiver muito pouco sintoma, ela consegue crescer até o florescimento, emitir espiga, e aí que vai aparecer. É a mesma coisa do fitoplasma. Ele fica mais entre a célula, atrapalhando o deslocamento dos fotossimilados para os órgãos da planta, principalmente para a espiga. Então, seriam esses os sintomas que eles aparentam. E para diferenciar os dois, o fitoplasma geralmente é a borda arroxeada, folhas arroxeadas. E o espiroplasma é as folhas bem amareladas, né? Como tem aqui na foto. E também tem a parte do mais recentemente, eles viram esse vírus, chamam de risco, Maize Riado Fino Virus. Que é ela, esse é mais recente. Então, o que aparece na folha? Aparece essas riscas, por isso que chamam de risca. A folha parece que está toda riscada. E
e produz os mesmos sintomas que o fitoplasma e o espiroplasma conduzem na planta de milho. Então, começa a ficar cheio assim, não desenvolve direito, não cresce, não desenvolve como devia desenvolver uma planta normal e começa a afetar o crescimento, se é muito forte o crescimento, e se não, se for mais tarde, aparece no após o florescimento, a reprodução, o rendimento, né? Isso tem umas espigas lá na frente que eu vou conversar mais sobre isso. Então, seriam esses três, né? O espiroplasma, o espiroplasma, que é o amarelado, fitoplasma arroxeado e o risca, o vírus risca, mosaic virus, é porque a folha aparece toda riscada. Esses seriam os três vírus que a Dalbulbum aedes, popularmente cigarinha, transmite à planta de milho ao sugar as folhas e o tecido da planta de milho. Certo. Então, essas são as principais doenças, né? Os sintomas de cada uma, como você comentou. E o segredo, então, Justino, é o produtor olhar as folhas. É por aí que ele vai identificar. Ou tem alguma coisa também na espiga do milho, a altura de planta, algo desse tipo que ele pode se atentar. Eu acho que a maior falha, assim, de hoje que o produtor está correndo é na questão de... Vou deixar aqui depois. É na questão do ciclo da planta. Quais as fases que a planta é mais suscetível? Da germinação até V2. Então, o que eu posso ver de experiência lá no Mato Grosso, da germinação até V2, é que muita pouca gente vai olhar a lavoura de milho, né? E porque nessa fase não vai aparecer o sintoma. O sintoma vai aparecer em V8. Se aparecer em V4, V5, é porque é muito suscetível. Senão, ela vai aparecer lá em V8, V9, plantas mais suscetíveis, híbridos mais tolerantes, vai aparecer só depois do florescimento. Então, o que acontece? A quantidade de vírus na planta influencia muito o desenvolvimento da planta. Quanto antes aparecer, menos a planta vai produzir. Vai ficar todo o desenvolvimento da planta, seus órgãos, até a folha, rendimento, florescimento, vai ser afetado. Então, a peça-chave que precisa, pelo menos, para prolongar mais o ciclo da planta de milho, é estar atento nos estágios iniciais até V2. Tem cigarinha? Precisa fazer o controle. Se você tem histórico da cigarinha que houve ocorrência nas lavouras anteriores, ou tem tiguera já com sintoma, essas são características e fatos muito cuidadosos para você prevenir a planta de milho, a sua lavoura de milho. Olhar no início a presença do inseto da cigarinha na planta de milho. Olha aí, dicas muito valiosas, né, para o produtor já se atentar. E outra coisa muito importante também, né, Justino, é a questão do molicute, né? Qual que é o estágio que eles estão mais suscetíveis à infecção da cigarrinha? E também acho que é interessante você comentar sobre essa estrutura, definição, não sei se todos os produtores conhecem, né? Para que eles possam ter um conhecimento maior e entender melhor qual que é esse estágio do milho, né, em que está mais suscetível à infecção dos molicutes, para eles poderem observar e fazer o manejo certinho. Como que praticamente a doença já está espalhada quase que no Brasil inteiro? Bom, cigarinha tem no Brasil inteiro. Agora, o vírus, não sei se chegou no Brasil inteiro. Eu não sei se Tocantins, Maranhão, eu não tenho ido lá e não sei de relatos dessa região.
Mas Mato Grosso, todo Mato Grosso para baixo, tudo tá, tem presença do molicuts, da cigarinha. É, então, repetindo, os estágios mais suscetíveis são da germinação a V2, tem que ter um acompanhamento, e uma das razões que o agricultor tem que prestar muita atenção é que não vem fazendo é a tolerância dos híbridos a esses vírus. Na verdade, não são vírus, o espiroplasma e o fitoplasma. A risca é um vírus que dá bem menos. O que mais ocorre é espiroplasma. Quando eu trabalhei aqui na Monsanto em 2015, nós tínhamos muito no berçário do melhoramento, nós tínhamos muitas cigarinhas já. Praticamente não era conhecido aqui, mas no berçário já tinha. Porque sempre tem milho, né? Então elas vão se proliferando. E eu tirei 21 amostras de germoplasma diferente, de linhagens diferentes. E mandei fazer análise para saber qual dos dois era, se era o espiroplasma e o fitoplasma. Deu 91% o espiroplasma. Então, realmente, a grande maioria da incidência do molicute é o espiroplasma. O fitoplasma um pouco menos e a risca menos ainda, mas os três são transmitidos. E uma observação que tem que ser feita é muitos híbridos, eles apresentam até o florescimento normal, sem nenhum problema. E quando eles florescem, 10 dias depois, começa a aparecer toda uma sequência de folhas amarelas de cima para baixo, sem explicação. Muitos acham que é antracnose, outros falam que esqueci o nome da doença aqui depois, fisoderma, mas não é. É consequência dos molicutes, principalmente o espiroplasma, que começa a secar de cima para baixo e ela quebra e cai, afetando muito o rendimento e o tamanho da espiga. Às vezes, você olha a espiga assim, normal, ela está polinizada, tudo, mas menor que uma planta normal, né? Então, isso nós vamos ver na frente, tem várias fotos. Eu volto a falar nesse assunto, várias fotos explicando isso aí. Além de ser a espiga menor, muitas, ela afeta o estigma e poliniza muito mal a espiga. Ela fica um tamanho bom, mas só que muito mal polinizada. Eu tenho slide disso, eu volto lá e converso novamente sobre esse assunto lá mais na frente do slide. Você comentou aí sobre espiga mal polinizada, alguns danos, né, Justino? Mas além desses que você comentou, quais são os outros danos, né, principais danos causados pela cigarrinha do milho que é importante a gente se atentar e ter conhecimento? Praticamente, os danos são sempre transmitidos pelos vírus, pelos fitoplasmas, pelo plasma que ela transmite. Então, se você faz uma lavoura de milho para silagem, tenho gado de leite, preciso fazer uma silagem boa aqui. Se é um híbrido suscetível e a cigarinha atacar, a silagem vai ser inferior de qualidade. Porque ela, no caso, se é muito suscetível o híbrido, afeta no crescimento, são folhas menores, com menos fotossimilados e espigas menores. Esses três fatores, ele afeta na qualidade de silagem. Então, tu vai ter uma perda de silagem. Outro fator, se for muito suscetível ao molicutes, no caso dessa planta aqui, ele praticamente não emite a espiga e o pendão fica atrofiado, né? Então, são consequências da doença na fisiologia da planta de milho.
Esses são observados normalmente. Os mais perigosos são os que aparecem depois do florescimento, né? Que você não conseguiu detectar antes, talvez não fez o controle antes, e causa esse prejuízo mais tarde. Certo, Justino, agora vamos falar de coisa boa, né? O que o pessoal quer saber é como que o produtor rural ele pode prevenir o enfezamento de cigarrinha? Existe algum manejo básico para ele seguir antes e durante o plantio, né? Como que ele pode fazer? Qual que seria a sua recomendação para o pessoal que está nos assistindo? O produtor, ele tem que prestar muita atenção, que já que é uma doença praticamente espalhada em todo o Brasil, tem que ficar muito atento no ciclo anterior ao que aconteceu. É semelhante à qualidade de grãos, né? Se nos ciclos anteriores ocorreu híbridos com baixa qualidade de grão, ele tem que ficar atento para saber escolher qual o híbrido plantar. Tanto a qualidade de grão quanto a cigarinha, existem híbridos tolerantes. Tolerantes. A gente usa o termo resistente, mas não existe híbrido resistente. Existe tolerante. Então, no trabalho que eu li aqui diz, ó, por exemplo, 70% dos híbridos hoje são suscetíveis. Então, você tem até um percentual bom, né? Eu não acho que seja ruim. 70%, você tem 30% para escolher. Por que chegou esse 70%? Porque muitas regiões não tinha esse problema da cigarinha. Agora tem. Qual a perda? Outro dado que é importante. Qual a perda? Depende do número de plantas infectadas. Eu já falei lá no começo que nem todas as cigarinhas estão infectadas. Elas estão lá, elas sugam. Se a planta sofrer só a sucção da cigarinha e não tiver o vírus, a quantidade que ela suga de seiva é muito pouco e não vai afetar praticamente a planta de milho, porque a planta de milho é uma planta C4, ela produz muitos fotossemilados, vai dar para cigarinha e vai dar para produzir planta, né? Produzir a planta e produzir o rendimento de grãos, tranquilo. Então, um cuidado grande que tem, muitas empresas lançando híbridos já bem tolerantes. Então, tem que ter muito cuidado. Não quer dizer que os híbridos de maior rendimento são tolerantes. Não tem nada a ver com isso. A tolerância é dada pela estrutura genética do híbrido. Então, essas partes têm que ser muito bem avaliadas em dia de campo, em strip test, em teste de cooperativa, teste de híbridos de milho, em regiões que sabe que houve a incidência do inseto, da cigarinha. Porque se é regiões que não houve, ele não vai ter esse sintoma porque não houve a infecção, né? Então, esses são os cuidados que tem que ter para a planta de milho. Sim, Justino, você comentou aí sobre os híbridos, né? É interessante também, né? Gera muita curiosidade essa questão dos híbridos e uma pergunta que a gente quer saber é se já tem híbridos bastante tolerantes contra a cigarrinha, como que está isso, o desenvolvimento, se você quiser comentar alguns também que você indica para o produtor. E já aproveitando o gancho dessa pergunta, é interessante também tratamento de semente, você recomenda fazer alguma coisa no momento de tratamento de semente que pode ajudar no controle da cigarrinha? Sim, posso comentar. Talvez eu vou ver um slide mais no final que vai responder muitos desses questionamentos. Aqui nós estamos vendo uma planta normal, do mesmo híbrido, e uma planta infectada. Nesse caso aqui, vocês estão vendo aqui uma parte arroxeada aqui, ó, no lado. Então,
Nesse caso, ele é um fitoplasma, né? Que deixa arroxeado, é um fitoplasma, mas leve. Não é um sintoma grave, assim, de infecção. Tanto que ela conseguiu emitir a espiga, a do lado está normal, com uma espiga bem melhor. Então, os sintomas é que você vai notar isso se andar na lavoura, esses sintomas. Eu quero passar para frente, porque nesse caso aqui, ó, você acha que está tudo normal, né? Eu até trouxe esse de exemplo para isso. Aí você vai ver a espiga que aconteceu, dessa com sintoma. Aqui, ó. O fitoplasma, ele afetou muito a granação. Você está vendo que a espiga praticamente normal. É a da anterior. Mas ele atingiu muito fortemente os estigmas, atrapalhando a granação. Então, nesse caso, houve uma perda muito grande por parte do rendimento. Se esse milho, que você às vezes não percebe aqui, eu vou voltar aqui na foto aqui, você não percebe, se for fazer silagem, vai afetar muito a qualidade da silagem se for destinada para gado de leite. Porque com a diminuição de grãos, a qualidade da silagem também diminui muito. Daí você vai ter essas perdas. E você vê novamente que eu quero mostrar bem claro aqui, ó, que o arroxeado começa aqui, sobe aqui e vai nas folhas. E as de cima são mais, né? Só estou mostrando no caso da espiga aqui. Outros sintomas que você pode ver também, esse no caso, é esse aqui, ó. É o mesmo híbrido. No caso, uma espiga normal e uma espiga que a planta foi fortemente afetada por espiroplasma. Então, ela granou bem até, mas ficou desse tamanho. E só foi perceber após o florescimento, que já não tem mais o que fazer. Outra coisa de aqui, no caso aqui, ó, é o mesmo híbrido, mostra claramente umas espigas normais, uma já afetada menor e problema de granação. Aqui são dois híbridos, que duas espigas normal, e aqui plantas levemente afetadas, mas você percebe no tamanho que elas são menores. Então, vai afetar o rendimento estimado da lavoura. Isso é muito difícil, às vezes, você perceber sem tendo esses conhecimento, essa percepção de andar na lavoura e observar se tem plantas com amarelecimento. E, geralmente, nessa fase aqui, de após florescimento e parte de maturação, já lá no R3, R4, R5, aparece sempre nas pontas e descendo da planta. Então, são fatores que precisa ser cuidado. E isso que vocês estão vendo aqui, isso que eu digo, esses sintomas, é praticamente... Mas desse aqui, ó, não houve controle da cigarinha nos estágios iniciais até V2, porque é muito grande a incidência e a grande a afetação de espigas com o sintoma do espiroplasma e fitoplasma. Nesse caso aqui, daqui, é mais espiroplasma. Então, por que ela não grana? Os dois pontos que não grana. Ou afetou o estigma, né? Porque essas espigas são menores, então a planta está afetada. Ou não tem fotossimilados para a planta granar todos. O que ela faz? Ela elimina, aborta, né? A planta simplesmente aborta os grãos, só cresce os que têm fotossimilados suficiente para nutrir o grão. Deixa eu ver se tem outro aqui, não. Tá.
Então, eu fiquei mais tempo mostrando os espigas, porque aqui são fatos que mostram claramente como que a lavoura está sendo afetada do corn plant e afeta o rendimento e silagem, se for o destino da planta para ser colhida até o fim do ciclo. E se o milho chega, né, dessa forma, no final da lavoura, o produtor já fica desesperado, né, Justino? Nossa, é muito frustrante. A gente imagina como que o produtor se sente aí no final, né? E muitos ficam pensando o que aplicar, o que fazer. Falando sobre defensivos, né? A gente tem os químicos, a gente tem biológico. O que, que é melhor? O que, que você recomenda? Qual que tem mais assertividade no controle da cigarrinha? Bom, deixa eu ir no slide aqui, vou passar um pouco por ele nesse daqui, para mim chegar um slide lá que talvez tenha essa parte de questão que a gente tá vendo aqui, né? Deixa eu ver o slide aqui. Passando aqui os sintomas de milho, né? Que são plantas, olha aqui, ó. Eu falei para vocês, está vendo que essa aqui está um pouco normal, essa aqui praticamente não emitiu espiga. Isso aqui é espiroplasma, está vendo que a folha é amarelada? É espiroplasma, começa de cima para baixo. Quando ela consegue crescer, porque se ela está muito afetada, nem crescer ela vai. Essa aqui está afetada, mas muito pouco, praticamente ela vai produzir normal. Então são os sintomas que você vê na lavoura. Estou buscando aqui. Vou voltar aqui, ó. Que foi tirado na frente de uma lavoura. Ó, essa planta praticamente nem cresceu. E é o mesmo híbrido, né? Essa cresceu um pouquinho mais, essa cresceu um pouquinho menos, e essa está normal aqui, né? Então, conforme o estágio que as plantas foram infectadas, praticamente essa aqui, ó, foi lá na germinação. A multiplicação do espiroplasma foi tão grande, é espiroplasma que é amarelado, por isso que estou falando espiroplasma. Foi tão grande dentro da planta que nem deixou ela desenvolver. Essa cresceu um pouquinho mais, mas veja, ela não conseguiu emitir pendão, não conseguiu emitir nada. Não tem espiga, não tem. Deixa eu puxar mais aqui para você ver ela inteira. Aí, ó. Não cresceu. Essa aqui cresceu um pouquinho mais, chegou até a emitir espiga aqui, mas não vai sair nada. Essa aqui emitiu duas espiguinhas, né? Eu vou descer para você ver uma planta normal. Olha aqui, normal o estágio que elas deviam estar no desenvolvimento da planta. Em pleno florescimento e com umas espigas muito boas. Então, são esses fatos que eu falei lá no início, que é muito importante ver no início do desenvolvimento da lavoura. Por que as outras não têm? Porque o número de cigarrinhas infectadas era muito baixo. Foi isso. Porque praticamente todas essas plantas tinham alguma cigarrinha sugando nela. Então, essa aqui ficou na beirada, geralmente começa na beirada de estrada, depois é onde elas começam. Essa aqui era na beirada da lavoura. Aí mostra claramente isso aí, que eu falei para você. Conforme a multiplicação do vírus muito rápido dentro da planta é o sintoma de suscetibilidade do híbrido também. Outro sintoma, eu tô buscando a tabela do ah, não, acho que eu estou invertendo, está mais no início. Não, aqui. Né? Então, tem essas tabelas que geralmente usam esses produtos. O neonicotinoides são mais usados no tratamento de semente. Piretroides são usados, mas não é muito eficiente. Isso aqui é tratamento de semente, né? Isso quer dizer. Os que mais usam hoje são esses três aqui: Acefato, Galil e Talismã. O Talismã é o mais novo. Eu não vou falar
quantos litros por hectare, porque cada empresa tem uma concentração. Aí ela recomenda, quando você comprar esse princípio ativo, ela recomenda você passar na lavoura. Depende da concentração de cada produto que você vai comprar, né? Então, esses são os mais usados para controle de cigarinha. Aqui você está vendo a cigarinha, essa planta aqui está em V2. Então, esse V2 aqui, que eu falo, é uma planta que tem uns 20 centímetros. Então, 15 a 20 centímetros, depende do híbrido. Então, praticamente, você não vai lá. Mas olha aqui, tem, se você olhar, tem 3 aqui dentro, nesse cartucho, nessa folha aqui. E se for um híbrido suscetível, ele, o vírus vai se reproduzir muito rápido dentro da planta e vai afetar lá na frente, que nem o que eu mostrei há pouco, aquelas plantas lá na lavoura. Né? E também tem um trabalho feito pela Embrapa, isso aqui é feito pela Embrapa, anos atrás, de tratamento de semente. Praticamente usavam só os nicotinoides. Aqui são o nome comum, nome comercial, e o ingrediente ativo. Então, são esses aí. Você falou sobre os biológicos. O único biológico que eu sei para cigarinha é isso aqui. Eu até grifei aqui para você ver. Ele é muito eficiente. Só que ele tem um porém bastante, assim, considero grave. Se a umidade do ar é baixa, chover pouco, ele é pouco eficiente. Segundo, todo produto biológico, você tem que antecipar as aplicações. Você não pode esperar a cigarinha afetar quase toda a lavoura com muitos insetos, e você fazer a aplicação. Quando o inseto chegar na lavoura, já tem que estar o biológico lá para atuar, porque geralmente ele leva de 3 a 5 dias para fazer efeito no inseto. Então, precisa ser aplicado antes. Eu creio, eu não estou atualizado hoje, porque eu olhei e tem muitas empresas vendendo hoje produtos biológicos. E eu não sei se tem alguma cepa, alguma derivação desses outros que são eficientes. Eu já vi vários produtos controlar cigarinha, mas todos eles dependem da umidade. Então, um estado que nem o Mato Grosso, que chove bem, talvez seja mais eficiente. Estados que chove menos, que nem o Sudoeste Goiano, aqui o Triângulo Mineiro, nós estamos em Uberlândia, tem que ter muito cuidado, porque se não tem umidade do ar boa, ele não vai funcionar. E aí você pode achar que está controlado e não está, e você pode perder a lavoura e ser um híbrido suscetível. Né? Então, são esses os cuidados que tem que ter para controle de cigarinha. Justino, quer dizer então que condição climática ela vai favorecer para o controle de cigarrinha, e ela, como que ela vai afetar? Ela pode favorecer para o controle, ela pode favorecer também para a disseminação da praga, né, para a população ali na lavoura. Como que é essa relação? Clima e a cigarrinha? Não, o clima prejudica, no caso dos biológicos, né? Desse Bulveria baciana, que é biológico. A parte dos produtos químicos, que é o que nós vimos anterior aqui, isso é uma aplicação normal. Procurar sempre aplicar à tardinha, né? Esses produtos, porque de noite elas se concentram dentro do cartucho para se proteger, ou embaixo da folha. Então, aplicar sempre tardinho ou muito cedo de manhã, quando a umidade está boa. Agora, para funcionar o biológico, a umidade que eu me referi é a umidade do ar. Se ficar vários dias, vamos dizer, 5, 6 dias do ar sem chover, a umidade baixa. Aí prejudica o desenvolvimento dos biológicos
consequentemente, prejudica o controle biológico da cigarrinha. É isso o fato que acontece com o produto. Certo, bacana. Justino, o pessoal começou a enviar perguntas aqui já. Eu vou falar para você a nossa primeira pergunta, que é do Alberto. Ele é de Mato Queimado, do Rio Grande do Sul. E ele trouxe a seguinte pergunta para você, né? Falando sobre os maiores prejuízos que são nas primeiras fases da cultura, quais são os produtos e os procedimentos para utilizar na pré-emergência do milho? Então, ele quer saber o que pode utilizar, né, nessa pré-emergência para fazer a prevenção de um ataque severo da cigarrinha. Correto. O tratamento de semente é recomendado para vários insetos, não só para cigarrinha, né? E se você vê aqui a tabela aqui feita da Embrapa, essa aqui eu copiei da Embrapa, né, que ela tem extensão, tem muitos tratamentos aqui, ó, que recomendam para fazer quase todos neonicotinoides. Só esse aqui, ó, que tem o piretroide, que a gente viu lá no outro. E todos eles são para tratamento de semente. Né? Se você vê aqui, ó, são vários que você encontra, várias. São todos tratamento de semente, que é o imidoclopride, isso aqui eu uso muito, né? Para tratamento de semente. É um bom tratamento de semente para controle nos primeiros estágios de cigarinha. Então, que está aqui também, aqui, ó. Está aqui. Tudo isso, cada produto, eu já olhei muito isso, cada produto é bem uma recomendação conforme a concentração. Então, eu não vou dizer qual produto aqui. Esses são os princípios ativos que você deve procurar fazer o tratamento de semente. E eu vi que eu participei de um dia de campo lá em Sorriso, no início de junho, e tinha duas empresas lançando produto para tratamento de semente. E uma pergunta que eu fiz foi, elas controlam cigarinha também? Sim, controlam. São bons para isso. Então, como que eu não tenho liberdade dele de falar, se você encontrar a Syngenta, eles vão ter esse produto, que eles têm uma linha só para tratamento de semente. A parte aérea são mais esses três aqui, ó, tá? Eu não vejo lá em Sorriso, quando está no Mato Grosso, usar muito piretroide. Eles usam mais esses aqui. Principalmente o Talismã, que está sendo o mais novo, que mais estão usando. E no início, se você vê que tem muita cigarinha, você tem que aplicar no mínimo cada 3 dias. Se aplicou, voltou lá, viu que veio infestação de novo, tem que aplicar de novo, para manter a população cigarinha baixa. Até ele ter um escape, o milho. Porque ela tem uma vivência de em torno de 40 a 60 dias, cigarinha. Ela consegue planar no ar, a cigarinha consegue planar. Por exemplo, ela está, vamos dizer, eu estou aqui em Uberlândia, ela está lá em Tupaciguara. Ela levanta e vem, se vem uma corrente de ar, ela vem planando e vem aqui, né? Por si só, ela, com a força dela, ela consegue ir 5 quilômetros. Mas ela consegue muitas alturas planando. Na verdade, é um planador. Então, você tem que ficar atento. Porque, às vezes, a tua não tem, o vizinho, o outro não fez, tem, e elas migram para a lavoura, né? Então, são fatos que tem que estar observando, mas seguido a lavoura e detectar essas cigarinhas, os insetos, que geralmente estão na folha do cartucho, e se a planta mais desenvolvida, no lado de baixo da folha, nas folhas novas. Bacana, Justino. A gente tem mais uma pergunta aqui. Essa próxima pergunta é da Ana Gabriela. Ela é daqui de Uberlândia mesmo. Você comentou agora há pouco, né, sobre intervalo de aplicação.
E é exatamente isso que ela quer saber. Qual que é o intervalo ideal de aplicação? Você falou 3 dias, mas é isso mesmo? 3 ou vai variar? Como que ela pode tomar essa decisão para fazer a aplicação de forma mais correta possível? Princípio tem que, o maior erro que eu vejo do produtor dando assistência é não ir nos primeiros estágios da germinação e nos primeiros estágios. Não, já plantei, está tudo bem. Tem dois fatores que afetam muito o milho, é a cigarinha e o percevejo, que o lugar que tem percevejo também tem que ir. Quanto mais novo, maior o dano. Então, você foi, germinou, você percebeu já que tem cigarinha, faz uma aplicação. Passou 3 dias, deu uma andada. Se você vê que tem muito pouco inseto, talvez você pode passar para 5 dias. Mas se você notar inseto após 3 dias, com esses inseticidas que são os mais usados, esses 3, você tem que repetir, para manter a população baixa de cigarinhas. Então, Justino, mas aí eu tenho que repetir. Não, depende da população da cigarinha. Fez uma aplicação, manteve a população baixa, quase que você não vê cigarinha nas plantas, coisa, você espaça a aplicação. Mas até V2, se tiver cigarinha bastante, é bom ficar atento e fazer e repetir as aplicações, que é a parte mais suscetível. E tem mais tempo, uma vez infectada, para o vírus se multiplicar dentro da planta. Porque V2, até a planta florescer, é muito tempo. Né? Vocês viram que, passando a Covid aqui há pouco, né? o que todo mundo falava no início? A quantidade de vírus do Covid que você tinha. Né? Quanto maior, mais rápido afetava. Então, você tinha que entrar com o tratamento antes. Mesma coisa, cigarinha. Ela inoculou o espiroplasma, ele começa a multiplicar. E é assim, ó, chamam picada de prova. Se a cigarinha, no caso dessa aqui, está infectada, se ela está infectada, ela não precisa ficar tempo sugando isso. Só o fato dela ter inoculado o estilete dele, o aparelho bucal, o sugador dela, na planta, já é o suficiente para infectar a planta. Então, não, ela tem que sugar, ficar ali, encher o aparelho digestivo dela, sabe? Não, ela chama picada de prova. O que é picada de prova? Ela picou, está o espiroplasma lá dentro, se ela está infectada. Se ela não está infectada, não vai fazer nada. Né? Então, a lavoura de milho hoje, por causa da cigarinha, tem que ficar muito mais atenta sobre esses cuidados que tem que ter com esse inseto. E ela está no Brasil inteiro, praticamente. Tá? Seria isso. Cristina, outra curiosidade também. Você citou, né, alguns vírus que são transmitidos pela cigarrinha, algumas doenças. Além dessas que você citou, tem sido observado nos últimos tempos doenças diferentes causadas pela cigarrinha, algum vírus novo, alguma bactéria nova? Ou, por enquanto, o produtor só tem esses problemas para se preocupar, só essas aí ou já surgiu mais? Não, essa já é demais, né? Eu já vi relatos de paper, né, de artigos, que apareceram mais 2. Mas são papers, artigos escritos de trabalho feito em laboratório, em casa de vegetação. Então, eu não quero assim, dizer que tem mais. O que tem certo são os 3 que eu já falei. É o espiroplasma, fitoplasma e o risco. Esses 3 são. De maior percentual, o espiroplasma, um pouco menos fitoplasma e muito pouco o risco. Chamo de risco. Mas esses são os 3 vírus que ela transmite de conhecimento geral hoje. Certo. Vamos para uma parte mais prática, né? Vamos fazer uma simulação, Justino, de um tratamento, né? Como que seria o manejo? Ele desde o início até o final, falando, ó, na parte da semeadura o produtor pode fazer tal coisa, depois nas primeiras fases de emergência, bem detalhado, vamos fazer de forma prática
para que o pessoal que está nos acompanhando aí possa amanhã, né, depois, quando estiver lá na lavoura de milho, saber direitinho o que fazer. É, eu tenho um manejo aqui que depois eu gostaria de entrar neles aqui, mas eu queria voltar, se ele me permite, que eu vou voltar num slide, como está a PDF, então ele não permite pular os slides, vou ter que passar um por um, mas eu quero mostrar umas lavouras aqui, falar sobre isso que a Stefani falou, dos cuidados que tem que ter na... Claro, fica à vontade, Justino. Ok. Bom, aqui está o primeiro, então. Um dos cuidados. Você está vendo aqui, vocês estão vendo aqui, uma lavoura de pivô aqui, né? Mas se você observar aqui ao redor, muito milho tiguera, né? Aqui, aqui, aqui. Se essa lavoura de milho tiguera que for anterior tinha ocorrência de cigarinha e de fitoplasma, piroplasma, então qual é o cuidado que você vai ter que ter? O cuidado que você vai ter que ter para plantar lá naquele pivô é um híbrido tolerante. Já tem que começar com isso, né? Depois, quando chegar lá no manejo, eu volto a falar isso. Só quero mostrar aqui para você. Outro cuidado que você tem que ter no plantio de milho. Por exemplo, o que você está vendo aqui claramente? Não é essa montanha aqui, essa serra aqui. É uma lavoura já em florescimento e uma em V6, V8 por aí. Então, o que acontece? Se esse híbrido aqui é muito suscetível, a população de cigarinha vai aumentar muito e vai passar toda para esse híbrido novo. Se ele for suscetível, pior ainda, porque esse vai sentir mesmo, né? Então, eu estou mostrando esse detalhe para depois chegar lá no manejo e conversar. Outro fato é aqui, ó. É a mesma coisa. Tem um milho florescendo aqui e o vizinho plantou um milho próximo dessa lavoura aí. Então, o que você tem que prestar atenção? É o deslocamento da cigarinha. Eu falei para ele que ela plana. Ela planando, ela pode ir longe. Ela, por si só, ela voa, consegue se deslocar 5 quilômetros. Eu acho muito, mas em todos os casos, os trabalhos que fizeram falam isso, né? Já vi outros que ela se desloca o máximo 1 quilômetro. Mas ela plana. Se ela planar, ela consegue ir muito longe. Então, o que eu quero mostrar aqui? O vizinho plantou milho, está em V2, esse está em V2, né? E lá, florescendo. Próximo aqui. Olha aqui. O que é isso aqui? O cara regulou mal a colheitadeira, muito mal regulada. Isso aqui tudo tiguera. Tudo tiguera. E todas elas já estão muito amareladas. Esse amarelo pode ser falta de nitrogênio e coisa, mas pode ser sintoma já do espiroplasma. Quer dizer, você tinha que ir lá olhar. Então, é um cuidado que tem que ter. Ah, não, eu vou cortar esse milho e já vou plantar milho. O vizinho, o outro planta. No caso aqui, não precisa nem ir muito longe. Se você for ver aqui, ó, que tem uma lavoura de milho, né? Aqui em cima tem outra lavoura. Então, isso aqui tudo fonte de disseminação de cigarinha. Porque ele já colheu esse milho. Se é tiguera, porque ele já colheu. Bom, essas aqui mais sintomas, assim, que não vou ficar aqui, que já conversei mais com vocês, mais aqueles lá. E nós vamos lá pelo... Bom, outra coisa que pode acontecer muito, que está acontecendo muito, é acamamento sem explicação. Né? Você tem uma lavoura lá, está perto de colher, veja a espiga está lá em L4, L5, começa aqui. Ó. Exaure o colmo, ela não deixa translocar e quebra. Isso é um dos sintomas também. Nós vamos para o manejo, né? Controle aqui, nós já falamos aqui, vou falar algumas coisas
Não sei se é isso que tu ia colocar, Stefano, ou você tem outra pergunta para fazer. Se não, eu ia, com considerações finais aqui, eu ia falar sobre manejo. São 8 medidas que tem que ser feita para o produtor, quando for fazer uma cultura de milho, levar em consideração. Sim, podemos partir para essas medidas, essas considerações finais, sim, Justino. Então, são sugestões de manejo, né? Eu tive problema seríssimo de cigarinha com espiroplasma, fitoplasma e risco. Então, a gente começa a ter aqui. Evitar semeadura de milho próximo a lavouras com alta incidência. Lembra lá que eu mostrei o pivô lá? Um monte de tiguera com lavouras. Aquele amarelado pode ser nitrogênio, pode ser cigarinha. E aquela incidência, se você vai fazer isso, você está correndo um alto risco de ter problema sério de cigarinha ou gastar muito em inseticida, em controle. Né? Segundo, isso é uma boa sugestão, assim, ó, nem sempre lavouras grandes conseguem fazer isso, sincronização na época da semeadura. Se você tem como fazer isso, é uma boa recomendação. Quer dizer, planta meio junto, vem junto, então é só uma quantidade de cigarinha que vai atacar, ela não vai migrar para uma lavoura para outra. Ou você faz só um controle, só um controle de época, né? E mantém sob controle. Isso é uma boa se você consegue fazer isso. Né? Com o vizinho, lembra lá que eu mostrei a estrada, um vizinho com V2 e o outro florescendo. Então, a hora que aquela planta, a lavoura de milho com florescimento começa a ficar mais velha, elas migram para lavouras de milho com plantas mais novas. A preferência dela é planta nova, folha nova no cartucho para ela ficar alojada ali e sugar, né? Terceiro, diversificar cultivares de milho. No caso aqui, hoje, praticamente, é híbrido, né? Não tem cultivar. Cultivar seria o termo que dizer híbrido. Já falei lá no início qual uma das maneiras de controle. Esse seria quase o mais assertivo. É colocar híbridos tolerantes à cigarinha. Eles permitem um certo número de cigarinha, infecção, e eles conseguem crescer e produzir. Esses que são os híbridos tolerantes. Né? Essa parte aqui de diversificar, e além de você ter os híbridos tolerantes, você não plantar sempre o mesmo. Plantar um, plantar outro, do qual você sabe que são tolerantes. Quarto aqui, eliminar as plantas voluntárias de tiguera. Eu mostrei lá naquele slide de tiguera, o primeiro, que tinha poucas plantas, mas o último tinha muitas plantas de tiguera. Né? Se elas forem suscetíveis e infectadas por cigarinha, vai causar muito problema. Quinto, tratamento de semente com inseticida e controle de cigarinha. Nós já conversamos, né? Inclusive os tratamentos. Eu sei que tem novos lançamentos agora, recentes, então é bom ficar atento sobre isso. E eu recomendo. É uma maneira de você segurar a planta de milho sem ser infectada com o tratamento de semente. Sexto, cultivar de resistência genética. Naquele outro, ele recomendava alternar, né? Aqui já prestar mais atenção nos híbridos que são realmente tolerantes à cigarinha. O sétimo, alta incidência do enfesamento de cigarinha. Deve interromper temporariamente o cultivo. Né? Então, aqui praticamente tem alguns lugares. Para milho, eu não vi nenhum, mas o que ele está fazendo aqui é vazio sanitário. Né? Então, não sei se isso vai ser feito, mas pelo menos uma região de evitar de plantar milho, ou sua lavoura é grande,
você migra para talhumes, deixando um bom isolamento ou de um ano para outro sem ter milho para eliminar toda a tiguera, né? Para não multiplicar a cigarinha e ela infectar a tua lavoura de milho. E o último aqui é essa, que é planejar o cultivo de milho em mais de uma safra o ano. Sugere-se analisar a sincronia da semeadura. Nós já vimos lá na adiante. Então, isso aqui, a sincronia e o cultivo de um ano para outro é você alternar os híbridos. Você já sabe dos tolerantes, você alterna, e se você puder fazer a sincronia, quer dizer, plantar próximos, com o teu vizinho e coisa, ó, vamos, em 10 dias nós vamos plantar tudo. Aí os dois fazem controle, os três fazem controle, e você deixa uma área grande, praticamente com uma população muito baixa de cigarinha. Eu não vou dizer 100, porque é muito difícil, o controle de cigarinha não é fácil também. Então, os inseticida que eu sei, os mais eficientes, dá em torno de 80% de controle da cigarinha, porque ela também sabe se proteger, fica embaixo da folha, fica se protegendo, né? Então, são manejo e maneiras de você fazer com que haja menos cigarinha na sua lavoura de milho e consiga ter um rendimento alto, né? Hoje, o lançamento de empresas, aqui, ó, eu sei de vários híbridos de lançamento de empresas com alta tolerância à cigarinha. Então, não cabe a mim aqui ficar citando, porque se vocês ligarem alguma coisa, eu até posso falar alguma, assim, mas aqui na live eu não gostaria de citar, não, porque as empresas... Ah, você não citou o meu. Aí fica uma coisa muito ruim de para a minha parte. Mas tem muitos híbridos tolerantes. E muitos que são muito plantados por causa do alto rendimento, que são muito suscetíveis. Então, eu gostaria de... Não sei se está terminando, mas finalizar. Hoje, na situação que está com cigarinha, na disseminação da cigarinha, nas infecções que ela tem contaminadas, você, para plantar o... Ah, eu vou plantar o mais... com maior rendimento. Todo mundo quer fazer isso. Se eu tivesse uma lavoura, eu queria fazer. Mas o vizinho, o fulano, plantou e ele deu uma alta incidência de espiroplasma e fitoplasma. Toma cuidado. O teu mais alto rendimento, você pode colher lá mediano ou até baixo. Então, os híbridos hoje, eu considero três coisas que tem que ter. Alto rendimento, tolerância à cigarinha e uma boa tolerância a grão ardido. Não é fácil de encontrar um híbrido assim, mas eu recomendo. Ah, esse aqui produz... Esse produz 200 sacos, eu vou plantar esse, tranquilo. Aí da cigarinha você colhe 150, 140. E você deixou de plantar um híbrido que dá 170, 180, e ele é tolerante. Então, são fatores que tem que levar muito em consideração hoje para você ter um ótimo rendimento na tua cultura. E um híbrido tolerante também vai economizar nas aplicações de inseticida. Então, você leva duas vezes vantagem. Uma que você vai ter um rendimento programado e outra que você vai gastar menos em compra de inseticida e aplicações. Você vai gastar na compra e na aplicação, né? Ok, Stefano, tem mais alguma pergunta? Ok, Justino, não temos mais perguntas. Estamos chegando ao fim da nossa live. Eu quero aproveitar para te agradecer pela presença conosco aqui hoje, por ter trago informações tão valiosas para todos os produtores e amigos que estão nos acompanhando. E eu quero te pedir para deixar uma mensagem final para os produtores e também o seu contato, para que eles possam conversar com você, tirar dúvida e trocar experiências. Ah, ok. Show. Então, deixa no final, só no final que tem o contato.
Tinha mais slides para mostrar aqui de coisa, mas aqui eu vou deixar o contato nesse flamboyant aqui. Né? O Roberto Carlos cantava muito bem flamboyant. Então, meu contato está o telefone, esse é meu telefone particular, quando eu trabalhei em Sorriso. Eu trabalhei até o ano passado. Vim para cá em julho, faz um ano agora, e o meu e-mail está aí. Esse telefone, o WhatsApp, todo o contato que vocês querem. Eu queria agradecer os que estão que assistiram, acompanharam com nós, queria agradecer todos os produtores. Gostaria de dizer que o agro é que está levando o Brasil, né? Tanto economicamente, quer dizer, exportando e trazendo divisa, como alimentando o nosso povo. Né? Nessa pandemia, o agro não parou. Eu trabalhei os 2 anos de pandemia lá em Sorriso, e lá o agro não parou. Então, queria parabenizar todos os produtores pela garra que tem de plantar e atenção com suas terras, com suas lidas de campo, porque eu falo muito em ecologia e desmatamento, o cara que mais cuida de ecologia, o cara que mais cuida de terra e de ecologia é o produtor. Eu sei disso. Ele cuida tão bem que ele produz grão e cuida da parte dele. 25% da área florestada no Brasil estão dentro das propriedades dos produtores. Né? Então, veja quanto importante é, quanto importante é o alimento na mesa de todo cidadão brasileiro. E hoje, pelos dados da Embrapa, nós alimentamos 1 bilhão e 200 milhões de pessoas no mundo. Né? Então, é um fato muito notório e nós vamos alimentar muito mais, porque o país que vai realmente produzir alimento para ter a população se alimentar chama-se Brasil. Obrigado por todos os produtores, por essa garra e por produzir alimento pelo Brasil. Muito obrigado a todos. Agradeço o Nagro por ter me convidado. E se alguém quer dar uma sugestão, está aí o meu e-mail, o meu celular, ou fala com o Nagro, que a Stefane passa para mim poder responder outras perguntas, talvez que apareceu a dúvida aqui, ou algumas que não ficou muito clara na hora de apresentação sobre a maneira que eu expliquei. Agradeço, muito obrigado, uma boa noite a todos. Obrigada pelas suas considerações finais, Justino. E é isso mesmo, como você disse, né, gratidão a todos os produtores rurais que têm nos alimentado. Eu sou prova disso também, eles não pararam nesses 2 anos de pandemia que nós tivemos. E é fato, é claro, todo mundo sabe, a gente vê. O agro é a força que move o Brasil. E é com essa mensagem, né, gratidão aos produtores, gratidão a você também, Justino, que esteve aqui conosco, que a gente agradece. Finalizamos essa live. Obrigada a todos que nos acompanharam. E mais uma live de sucesso. E eu peço, né, reforço mais uma vez, como eu sempre digo com vocês, vai lá no nosso Instagram, no nosso Facebook, deixa a sua mensagem, a sua sugestão para a próxima live, que a Nagro vai sempre estar preparando com muito carinho para vocês. Afinal, a Nagro está aqui para isso, para andar lado a lado com o produtor rural. Um abraço a todos, muito obrigada e até a próxima. Uma boa noite.